cidade com acostamento, né? Yeah.
Maravilha, gente, comparado que a casa era de taipa, basicamente de telhado. Eu falei assim, agora lá. Aquele lugar ali, ali tem que ter mais. Isso é um perigo, aquele tipo de casa. Aquela casa é um dos focos grandes de barbeiro. A placa é exatamente em cima do quebra-mola aí, ó. É.